Fala, Gerson Aragão, fala, Jaime Neto, beleza? Meu nome é Leonardo Moraes, estou falando de Belo Horizonte, tenho 24 anos, acabei de formar no curso de Direito pela Universidade FUMEC. Estou aqui nesse feriadinho, que para mim não tem nada de feriadinho, porque eu estou engajado e eu quero passar no concurso público. Vamos com tudo. Bom, eu foco no concurso de TRE, analista judiciário, e TRF também. Quero focar nesses dois concursos apenas. Fiz o edital sintetizado, fiz as outras dicas todas que vocês comentaram com a gente no método de aprovação. Conheci o método de aprovação lendo sempre notícias sobre concursos públicos pela internet, Jus Navegante, Facebook e outros. E sempre vi uma publicação, um link ou um marketing sobre o método de aprovação. Cliquei lá, li, baixei o e-book, estudei. E pude observar que são dicas realmente de ouro e que podem nos ajudar bastante. Então, falei assim: não tem que comprar esse curso do método de aprovação para que eu possa melhorar ainda mais o meu desempenho nas provas e concursos, né? Fiquei super feliz, motivado. Na hora que eu comprei, eu consegui comprar certinho, dentro do prazo, e também fiquei contente porque vi que eu posso sim conseguir a tão sonhada vaga do concurso público e acabei de fazer aqui o desafio que o Gerson Aragão nos propôs no site do Que Concurso, como eu vou mostrar aqui agora para vocês. Então, eu fiz sobre poderes da administração, que é um tema recorrente, de acordo com o meu edital sintetizado nas provas do TRE. Aqui. E por isso eu fiz sobre esse tema. E nas primeiras 10 questões eu acertei 6, cerca de 60%, né? E depois de estudar pela sinopse de direito administrativo, eu fiz mais 19 questões e acertei 15, ou seja, 78%. Logo eu tive um melhoramento aí de 20, de 18%, quase 20%. Estou muito feliz com o método de aprovação, com o trabalho que vocês vêm fazendo aí, nos ensinando muito, nos passando muitas dicas. Continuem assim, sempre fortes e firmes, nos ajudando sempre. Valeu por tudo. Obrigado.